E nesta semana de comemoração ao Dia da Mulher, um estudo mostra que também na Europa existe violência de gênero. 55% das mulheres entrevistadas disseram ter sido vítimas de algum tipo de assédio sexual. Os resultados foram divulgados hoje. Este é o maior estudo sobre o tema já realizado na Europa, com 42 mil mulheres de 28 países. O estudo realizado pela Agência dos Direitos Fundamentais da União Europeia concluiu que uma em cada três europeias foi vítima de violência física ou sexual. 22% delas dizem ter sofrido essa violência por parte do parceiro ou ex-parceiro. As entrevistas foram feitas com mulheres de 18 a 74 anos sobre experiências de abusos físicos e sexuais e várias formas de violência durante a infância, psicológica, pela internet, assédio sexual, ocorridas em casa, no trabalho, na esfera pública e também no espaço virtual. 43% relataram algum tipo de violência psicológica e mais da metade, 55%, disseram ter sido vítimas de assédio sexual. 5% de todas as entrevistadas disseram que já foram estupradas. Em relação à internet, 21% das mulheres entre 18 e 29 anos já sofreram assédio online. O estudo abordou também a questão do silêncio. 67% das mulheres não comunicaram a ninguém o caso mais grave de violência por parte do parceiro.